Tamanho dos dragões uns contra os outros, ó. Meu Deus. Olha só. Bem e mal. Positivo e negativo. Meu Deus. Ah, meu pai. Vamos ver se tu sobe. Tu sobe, tu desce. É só desenho, né? Só o senhor faz isso aí. E tudo isso aí é realidade. Uma vez que não encontre, ataque e rebate. Olha, olha. Quem sabe a Maísa também não tá te assistindo. Já pensou? Quem se diria pra ela? Vamos mandar um recado pra ela? Oi, Maísa, tudo bem? Eu sou Luara e eu gostaria muito de te conhecer. Tchau! Já pensou? Entrar em guerra ali, ó. Meio que brigando. Ah, o senhor tá apanhando. Olha, lá no seu Instagram. Olha que vem mais lá. Obrigado, senhora.